just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh, ooh. Too young, too dumb to realize. Dizendo meus parabéns pra vocês por esses 25 anos de casado. Quero dizer que é uma honra ser filho de vocês. Muito obrigado por vocês estarem me dando conselho, né, de como se viver, me educando. Eu só queria dizer que eu amo vocês com todo o meu coração e vocês são a minha inspiração para viver no dia a dia. Eu amo vocês. Obrigado. Mais um 25 anos de casado e eu gosto muito de vocês. Vocês são os melhores pais do mundo para mim e agradecer por tudo que vocês fizeram por mim. Obrigada. Parabenizar vocês pelos 25 anos de casado. Obrigada por fazer parte da minha vida. Obrigada por tudo. Só tenho a agradecer. Eu amo vocês. Too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand.